O meu nome é José dos Santos. Nasci 18 de 3 de 25, aqui no Capim. É Capim ou não? Mas eu nasci aqui no Capim. Era Pedro Martins e Maria Rosa dos Santos. O meu pai e minha mãe. Uma casinha fraquinha, que esse povo do outro tempo não fazia casa não. Fazia só um ninzinho de entrar pra dentro. Era de barro, as casas que naquela época. Que mudaram, é tudo no tijolo, é tudo no cimento, é tudo na cerâmica, é tudo. Né? Mudou. De barro. Fazia, botava barro, pilava e aí ficava. Só tinha dois quartinhos. Um das nossas e outro do Veva Ravel. Trabalhava de roça. Tarefas de terra, fazia quatro tarefas de terra no canto, duas no outro, e levava tudo de inchado, mas o filhinho, tudo com enxadinha. Nós nascemos dentro dessa roça, desse tamanho. Ele não deixava nós em casa. Fazia uma enxadinha miudinha, botava nas costas e saía mais ele. Mesmo que nós não trabalhássemos, ele estava trabalhando e nós ficávamos no chão. Para rir para baixo, nós ainda dava para esse rio. Depois a mandioca, milho, feijão e algodão. Era tudo, isso aí eu plantava uma parte num canto, uma parte no outro, para ir e ia vivendo. Mas era para comer, porque nesse tempo ninguém plantava nada de fartura não, meu filho. Aquela época a coisa era preta. Os pais de família eram tudo se acabando, davam um dinheiro de serviço para comprar boinha para dar o filho para comer de noite. É, pois é. Hoje em dia não, porque hoje a coisa fatura está aí no mundo geral. Eu digo bem na minha casa só. Mas eu tenho um rabo de filho, quando eu vou para a feira, ele nem pedir dinheiro, eu não me pede. Ele faz a minha feira e está aí. Eu não sei nem contar, meu filho. Aí, bota aí uma mão cheia. Era Pedro, João, Antônio, Maria José, Mariazinha, Glória, Zé Pedro, Finado Né, Denésio, eram meus irmãos. Ah, meu filho, a dormida era em coma de vara, de pau, de madeira. Fez aquele zinzinho com uma ordem de porco para deitar. E não tinha recurso, não tinha jeito. Naquela época, não tinha nada, não vou contar para tu. Graças a Deus, agora estou rica. Que estão vivendo muita coisa na minha casa. Ajudava, todo mundo ajudava, ia para a roça mais ele, só vinha quando ele vinha. Quando chegava em casa, às vezes não tinha nem o que comer. Ia comprar um quilo de farinha, tinha mais bubu do que a farinha. Naquela época não tinha feira. A feira era lá nas bodegas do povo, quem tinha uma bodeguinha, uma coisa e outra. A gente comprava aquele estorvão para fazer papa dar, para dar o cinto para comer. Olha, tudo isso é malena. E açúcar, a gente partia, botava um pedaço dentro d'água, botava farinha e mexia a papa para dar o vinho para comer, para se criar. O café fazia do mesmo. Eu torrava, comprava a semente, torrava. O café é melhor do que esse de hoje. Esse de hoje, para mim, aquilo é milho queimado. Eles queimam o milho e pisam, porque os cafés não ficam com gosto, não. Porque é um café bom. Hoje a gente bota uma escolha de café, o café fica só aquela boa, ruim. Não, isso não é café, isso não. Eu vou dar para comprar a semente para torrar. Eu comprava o pacote da semente, torrava, ficava preto, botava açúcar, dava o ponto, despejava no chão, em cima de uma cinza. Quando acabava, tirava a cinza. Quando esfriava, botava no pilão, pisava e enchia as latas. É. Agora ia dar café para ti, viu? O que viesse era com pão, era com farinha, era com tudo. Porque a gente estava com fome, com o que viesse nós comia. No chão. Botava uma trepa lá, outra cá, três tempos, para botar a panelinha aí, de barro. As panelas compravam feita, mesmo. Eles faziam de barro, as panelas, para fazer o café. Naquela época a coisa era mudada. Tinha nada, era no escuro, meu filho, pisava a mamona no pilão, viu? Debulhava a mamona, acabava botando no pilão com algodão, pisava para fazer aquelas tripinhas para de noite acender, botava numa coisa para acender para lumiar. Hoje não, mas requeça no mundo e o povo não agradece o que Deus está fazendo com a gente. Os potes cheios, ia ver no estante, os potes, as cabaças,
trazia, chegava nos potes, despejava para beber. Aí nas barragens, nos tanques. Tinha um tanque lá, a minha bisavó tinha outro tanque, o outro homem tinha emendado assim, tinha bem uns 5 tanques, tudo emendado, um de um, outro do outro. Quando estava chegando, ele carregava e tirava do dedo. Hoje não, que é a encanada. Hoje, quem é que fala de beber água de poço nos tanques, nas barragens? Quem é doido? Não tem quem queira, não. Veja aí, hoje em dia, tem gente que compra a água comprada, eles inventam. Eu digo, eu duvido isso ser o que vocês pensam, diga eles. Ele chega numa barragem, esse vado, e engana para vocês e diz que é água coisada. É, mas eu sou besta, não. Eu já tenho bem o que pensar na cabeça. Lavava em casa, numa tábua, batendo em cima de uma pedra. Era assim que fazia. É, sabão a gente comprava, mandava fazer, sabão de sebo. Agora eu gosto de sabão de sebo. De vez em quando eu ajudo o gururu, mando fazer. Uma molécula, ela faz. Agora é bom que a gente é. É melhor do que esse que a gente compra. Cheiroso, ela bota sabão em pó, bota outro negócio dentro. Então, homem, quando a gente bota no pano, escuma com uma pedra e cheira. Nos cordões que tá de casa. Sim. Ah, um ferro. A gente carrega nessas casas, todo mundo tinha um ferro e passava na roupa. Passava com o carvão, botava brasa dentro. Era assim. Agora, de uma coisa, se a gente fosse imaginar devendo os passados que as passou, vocês lembram. Naquela época era no Serrote, era em Canaã, era ali na casa da Finada Oinina, aqui perto, tudo isso era festa. Aí, quando a minha mãe ia, nós íamos mais ela. Às vezes o meu pai ia, nós íamos mais ele. Não, as três era tudo igual, porque a festa que a Cidade da menina fazia ali, que era minha comadre que pegou meu filho, era muito boa. E o povo tocando, e quando eu chegava a hora de gritar o leilão, botava do lado de fora às vezes os capão, o povo tirava. Festa bonita, a gente achava. E tudo isso tinha por aí, mas nós mesmo, nós ia, se os meus irmãos fossem, o finado Né, o finado Francisco, finado José, ele botava nós. Não, pai, deixa as meninas aí mais nós, que nós não deixamos elas sair do nosso mocotó, não. Ele disse, olha, abre o olho, que nós quando é apanhar, apanha ela e põe você. É, cuidado na vida. Aí nós íamos, chegava lá, tinha aquelas cadeiras, nós só sentávamos, ficava sentado mais ele. E nós ali ficávamos um pedaço bom, quando dava o olho, nós íamos embora, nós íamos embora. Era no Serrote. Quando a aula, nós íamos, mas ele de pé caminhando. Ah, meu marido. Uma vez fui para um casamento, quando cheguei lá, dancei. Mas um rapaz doido para dançar mais ele. Aí eu dizia, olha, se meu pai estiver, ele vai me dar uma pisa e me matar. Foi, eu disse a ele. Ele disse, se ele der uma pisa em você, eu vou lhe ver. Digo, mas eu não venho. Aí, mas passou. E eu fiquei com medo, fiquei bem desconfiada. Mas ele nunca soube. O casamento era ali, com o padre Saturnino, que casou, que era um tocador de zabumba. Morreu, a mulher dele também já morreu. Era o tocador das festas aqui. A festa aqui que eu fazia aqui era uma festa. Já tinha fama a minha festa aqui. Mas eu fiquei por causa de um abrigo de um cabra que veio e pegou a zoada aí. Aí os meninos chamam, é minha senhora acabar com a história dessa festa. Porque de uma hora para outra, mais aí dois, três inchados. E a senhora todo dia vai mostrar a cara da delegacia. Eu digo, não me defende. Eu gostava, até demais. Nós, quando era pequeno, fazíamos bonequinha, a minha mãe fazia de pano. E quando o menino estava maduro, nós tirávamos boneca e diziam que era um menino. Aí o pai, menino, você achou que é bom nas bonecas de mim, meu filho? Não faça coisa dessa, não. Às vezes dá até uma pisa na gente, porque a gente quer barra de bonequinha. As bichinhas com o cabelo aí, botavam no braço. Aí andou para fazer as bonecas de pano para dar a nós. Era um rebanho de menina. Era. Brincadeira de roda tinha muita, era pouca não. O meu pai nunca afrouxou a fia para ganhar como hoje, que eu vejo. Porque hoje o pai de família fica em casa deitado e a fia vai mais namorada para onde quer. Eu nem sei, nem ele contar. Porque se um rapaz chegasse perto de uma moça e desse mesmo cheiro neto, ela morria no cacete. Era? Hoje não, veja, o rapaz é abraçado com a bolsa, cheirando, faz e acontece, eu fico assistindo. Diga isso mesmo. Graças a Deus, eu tive um rebanho de filhos.
Mas as minhas filhas nunca fizeram o quadro. Tinha longe, meu filho. Tinha aqui para dentro um lugar, como era o nome? No Mundo Novo, tinha uma escola lá, outra em Canaã. Fui, não, rapaz. Vontade eu tive. O nosso pai, naquela época, tinha as filhas, não andava com hoje, não. Sei lá, se nós saímos para uma festa e fôssemos a minha mãe, no lugar que ela tivesse, era para estar tudo ali, numa tuinha. Mas para sair hoje, as moças estão namorando com o rapaz chega, pega aquela moça, bota na greda brisquete, numa moto, as minhas não fazem isso, não. Eu tive um rebanho de filha, mas a minha coisa era outra. Eu tinha aqui aquelas coisas tudo, para hoje, é muito diferente. Aqui só cria agora um bichinho, quem tem um cercadozinho. O meu tem um ali embaixo. Raposa, gato, tudo. A gente via. Porque tinha deles que matavam de espingarda. Mas hoje está muito diferente. O povo tinha um medo danado a cair fora. E aí elas falavam que ele gritava. A gente estava com a olha ela gritando. Ave Maria. E o corredor, tinha, a gente via um de lado de casa na lagoa, assim, é. Quando chegava o compadre para estar fumada, ficava guardando. Digo, valeu, Nossa Senhora. Eu tinha um medo bravo. Tenta! Uma vez, uma mamãe estava em casa e ele chegou, o cachorro pega, mas não pega, ele saiu para o lado de fora, correu atrás dele, até na casa da Lidabinha, como esqueci o nome dela. Acho que era um novelo, bem assim. Ele só os pinotes. E o cachorro pega, mas não pega. Não, eu estava dentro de 13 anos, nova na pepina. 13 anos, ele se balançou com a minha banda. Topei ele, aí ele perguntou a eu de quem era filho, eu disse. Aí ele foi e disse assim, você tem vontade de casar? Digo, quando chegar o tempo eu caso. Eu disse, bem, ainda disse isso aí, como eu lembro. Ele disse, não, mas o tempo é esse. Aí não sei que inventaram, mas não vai inventar, que disse que eu estava grávida dele. A metade do povo, todo mundo tem, em todo lugar, tem que ser vergonha. Aí eu fui comprar umas bananas, uma mulher, que eu cheguei lá, eu vim comprar umas bananas aqui. Aí a filha gritou, chega mãe, caça as bananas para dar fulano, que ela vai perder a criança. Eu digo, o que menino? Perder a criança, eu digo, só se for você. Mas eu não sei disso não. Aí botaram meu nome na rua. Aí ele soube, ficou envenenado. Aí que eu topei ele no caminho, ia ver água. Lá eu morava lá no Capim, ia ver água lá na lagoa, ali nessa lagoa que fizeram o que é de casa. Cheguei lá, topei ele no caminho. Disse, Zequinha, diz uma coisa, eu vim dizer que teu pai que dá tua pisa, vim dizer que isso assim, assim, isso assim, eu digo, é sério, estou conversando isso, mas eu não sei disso não. Eu não estou nem sabendo o que é isso. Aí disse, tu tinha coragem de fugir comigo? Digo, tinha? Não, eu tenho. Eu tinha coragem de quebrar o pote daqui mesmo e já ir mais você. Eu disse, não, só enche o seu pote e vá tomar para casa, que de noite, sapranto que eu vou lhe ver. Agora não faça ali com gente e eu não trazer. Aí quando foi de noite, eu gostava de servir a mandioca no capim, lá numa casa de farinha que tinha. Quando o povo tinha mandioca, só queria que eu servasse, porque eu servava ligeiro. Aí ele chegou. Ele fez que não estava nem dando fedeiro. Quando eu saí, fui embora para casa, tomei banho, ajeitei. Quando foi umas horas, eu ia sair. Na porta que eu ia sair, ia chegando um tio meu. Você vai para onde? Digo, oxe, estou aqui uma viagem, mas não posso dizer o senhor o que é. Aí ele entrou para lá. Aí a minha mãe tinha torrado umas pipocas e estava comendo na frente da casa, tinha um peitorinho. Estava lá tudo sentado comendo pipoca. Aí ele chegou, mas o camarada que ia mais ele para me tirar, me botou a capa de sofá que trazia da minha cabeça, buraquinho. Cheguei na Lagoa do Capim, estava ao redor de moça, mulher, homem e tudo. Aí toda a casa no meio, beberam com uma bexiga. Tirei para Arapiraca. Fomos dormir em Canaã, na Arapiraca, na casa do compadre dele. Quando foi por 7 horas, passei para servir. Já estava o nome que ele foi botar. Depois de muito claro. Vai ficar com raiva. O meu pai, a minha mãe nunca disse tanta coisa não, mas meus irmãos Maria só faltava morrer. Agora ficou um que Deus chamou com a arma dele. Aí quando foi com 8 dias ele chegou na minha casa.
Aí fiquei por ali, botei café, comendo e tudo. Até um dia de segunda-feira, aí ele foi pra feira. Mamãe foi mais ele, ficou em casa. Lá no canal, que eu morei um dia lá no canal. Ele tinha terreno lá. Graças a Deus, meu Deus. Pra mim foi o homem que Deus deixou no mundo. Ele nunca brigou comigo, ele nunca me... Nada, que se eu fosse para uma festa eu ia, que ele tinha confiança. Fui para Juazeiro, eu tenho mais de 20 viagens de Juazeiro. Ele ficava em casa e eu ia. Às vezes trazia roupa para vender e tudo. Eu ia arrumar o povo, juntava a gente aqui, enchia o carro de gente que eu ajudava para nós ir para Juazeiro. Agora não, eu não estou juntando mais nada. Era Cício Rosa. Com pouco dia, com mais um mês, aí ele mandou até a sexta-feira santa. Aí ele mandou dizer que eu podia ir lá para casa dele para receber a benção. Aí nós fomos. Aí pronto, aí acabou-se. Aí não, era matando cachorro de tapa, porque depois que ele chegou, neurou tudo. Pô. Comprou terra, ele te comprou aqui, foi terra, não foi brincadeira. Ele plantava fumo, ele plantava feijão, plantava algodão. Ali nos calixos, o povo vinha tomar dinheiro emprestado a ele, ele emprestava. O povo do final do Zé Bernardino. E quando eles iam pagar esse dinheiro, ele nunca quis dinheiro de juros. Só recebia o total que ele emprestou. Era filho, a mãe dele chama Rosa, o marido é Nequim, eu não sei mais disso, não sei que era, ele, o nome dele é Nequim e Rosa. Aí não foram contra nada, Maria, eles me adoravam. E graças a Deus, quando ele chegou aqui, melhorou tudo. Nós fomos de pé. E quando ele carregou daí do capim, daí da onde ele estava esperando o povo, aí no beira da lagoa. Nós fomos de pé e lá só fomos passar e fumar tropa. Eles foram me botar na rua, mas ele. Aí os outros voltaram e ele voltou também. Quando foi por 7 horas, nós passamos a seguir. Ah, meu filho, é uma coisinha assim fraca, né? É pequeno, mas hoje está grande. No Canaã, na casa dele. Que era numa fazenda do Neon. Aquela terra que era do Neon ali era dele, assim, no Canaã. Porque é a perigo pro chão, né? Aí ele tinha um terreno ali, bem assim naquela cruz, que entra para lá e para cá. Era ali a terra dele. Era dele a casa. Aí ele vendeu pro final do Neon. Tem 24 filhos dele. 24. Aí morreu 12, e o 12 criei. E eu uma mulher. Casei tudo. Damião, Roberto, Carrinho, Prado, Azora, Francisca, Vademir, Marinava, Manuel, José Maria, Tereza. Ah, é o mesmo, o pai dele. Aí bota o nome fulano. Os padrinhos chegaram, não, vamos botar o nome fulano. Tem que botar tudo em casa. Era comadre da menina, comadre preta, era... Não faltava mulher, não. Tinha delas quando chegava, o menino estava nascido. Era comadre da menina. A comadre menina, que eu não sei mais do nome dela, eu sei que era assim. Era parteira. Era ele, a tia dele que ia. Teve um que eles passaram com água no pescoço para ir ver uma parteira. E pegaram ela e puxaram assim no braço, por dentro d'água. O primeiro, meu filho Francisco. Não sei, porque era o primeiro filho, né? Não tinha experiência, né? Esse é outro povo que vão para o hospital, tem a doutor, e aqui nada disso não tinha. Nada, eu sabia quando nasci próprio. É, para trás é diferente. Fiz aqueles paninhos velhos que a pessoa, a mulher, a roupa velha que eu juntava, batia, fazia aqueles coelhinhos para amarrar o pau, botar no menino e tudo. Hoje não, às vezes, Maria, hoje Deus defenda. Quando o menino nasce, já tem o lugar de deixar o menino, já tem o menino ficava na cama, mas eu tive 2 gêmeos, eles ficaram todos dois na cama. Era Cosme e Damião. Eles quando nasceram, aí a mulher balançava assim o dedo para a banda, eu digo, não precisa balançar não, que eu também tenho outro. A mulher assim calada, eu digo, não, eu sei que tem. Na minha outra, onde nascia, botava lá. Para não saber, para não dar desgosto a eu. Só podia ser. Aí eu disse,
Quando nasceu essa criança, aí o padinho chamou, que era o compadre menino, que ele já morreu. Quando ele chegou, disse, olha, compadre, vamos chamar mesmo para um padre, para ser padrinho do menino, e agora apareceu dois. Como é que vai ser? Ele disse, é, eu sou padrinho todos os dois. Batizou. No dia que batizou, com dois dias, um morreu. E o outro ficou, que é esse Damião. Que era Damião e Corre. Ele ia trabalhar na roça com o trabalho do rebanho de gente. E eu ficava lutando, eu e as minhas irmãs. As minhas irmãs vinham passar o dia, mas eu. Era menino por foi a véu. Aí eu comecei a fazer a festa do meu padrinho físico. E era jornal já quando fazia. Aí eu comecei a fazer a festa e o pessoal foi sendo aquela forma. Ah, mas quando era no dia, de carro e gente, entupia. Daqui até sair no compadre Benedito lá. No dia de sábado. É, dia 20 de junho. Eu estava fazendo, eu ficava satisfeito. Minha pedia leilão, o povo dava, uma coisa e outra. Agora, desde que nesse derradeiro dia que foi, que pegaram o azulado, o menino disse, mãe, a mãe deixa de fazer festa aqui. O que acontece? Mãe, ser dois ou três aí mortos nessa coisa, e a mãe ia todo dia mostrar a cara na delegacia. Digo, olha, acabou-se. Mas me arrependeu quando eu deixei. Que foi o meu marido era morrendo e pedindo, olha, assim, não deixe de fazer a festa do meu pai de filho. Quem fez? Quem fez foi eu. E botei meu pai de filho dela. Ah, vou fazer a igrejinha e botar meu pai de filho dela. E fiz. Tá com os tempos. Ave Maria. Ali um lugar abençoado. Perante a Deus. Nem caminhão, pau da arara. Não, a gente saía daqui bem cedo, de madrugada, a boca da noite, caminhava à noite, quando era no outro dia, umas horas chegava lá. Era de tanta gente que eu não sei nem de um nome deles. Era rezando. E conversando e divertindo. Hoje não. Agora hoje é para ir em caminhão baixo, nos ônibus. Ah, os meninos já estão ajeitando um para ir agora. Ah, já, agora ali é tudo isso, é promessa. Essa eu sei que Deus me perdoa, mas não faço não, que eu não aguento. Ave Maria, de pé. A gente ia de pé para a Feira da Placa. Aí o adoro, não era? Eu juntava aquele rebanho de mulher e de homem na igreja. Ah, aquela coisinha fraca, né? A gente fazia aquela feira, cada qual pegava o tarro nas costas e saía. Que não tinha passagem. Então aí era um sofrimento. E os homens, quando eu ia montar de burro, cavalo, fazia a feira, montava no burro, no cavalo, trazia pra casa. Passava mulher sua e ia rebanho. Amarrava o tarro na cabeça, no lugar. Aí ia conversando até que eu chegava em casa. E assim fomos. Eu achei demais. Agora mesmo, eu adoeci de saventa, saiu um caroço aqui. Aí eu digo, ah, meu padrinho Cícero. Ah, meu padrinho Cícero, por caridade, chega o dia de eu me orar disso aqui. Que eu mando levar, soltar lá quando for. Se eu for, eu solto. Se eu não for, eu mando o dinheiro para comprar e soltar lá e se devela. E eu fiz uma consulta com o doutor, disse que era de Maceió. O doutor passou um remédio, agora passou muito caro, muito remédio. Ainda estou usando. Graças a Deus, olha, sarou. Doença, eu tenho que fez consulta de padre em padre. É doendo uma perna, eu faço uma consulta, faço outra, mas Deus é um pai amoroso. Quem se pega com Deus é valido. É o padre nosso que é o que o Deus deixou no mundo. E os outros, é como eu disse, eu rezo mas meu pai disse aí. No televisão. Bota o padre e o padre é dizendo e eu dizendo também. Padre Antônio Maria. Quando a noite eu ruim não bota e eu rezo mais ele direto. Na noite foi no rezo pra mim doer. Ali de Conaão, ali no Capim. Aí a metade do posto, aí eu prendi. De vez em quando chegou uma mulher aqui pra rezar do viado. Um tem uma vaca pra colar. Dando leite, de barro leite, vem atrás de mim, minha mãe não é o que eu vou. O outro chega, eu amo ali, já vem quando eu chego com o menino no braço, reza meu filho, tá cunhado. Eu vou, é. Eu aprendi com uma mulher que me ensinou, Jovelina, final de Serrinho. Ela foi que me ensinou.
Eu passei na casa dela 1 ano e meio. Aí depois eu vim embora para casa. Eles que me chamaram, que era meu padrinho, me chamaram para ir para lá. E eu fiquei lá mais ele. Aí ela rezava e me ensinava. Eu aprendi. Pega 2 lugares de vassoura e fica rezando. Quando tem mulher, chega, fica o ramo seco assim. Mulher. Tenho fé em Deus. Quando eu rezo, acho que o povo tem fé nele. O povo faz uma fé tão grande que parece que Deus ajuda que tudo serve. Ave Maria. Ele fica tão alegre quando manda me chamar. Ele está dormindo aqui, vou, vai. Na fazenda do homem tem uma vaca que dá leite. E a vaca está com o Deus, a mãe não dá leite. E o homem está reclamando. Eu vim ver a rua para rezar. Aí eu rezava e ficava tão satisfeito. E ele estava com a minha vida, graças a Deus. Ah, naquela época era para curar, não é como hoje, não. Ali era para botar aquele remédio do embigo do menino. Vai, mas não vai. Até quando ele caía. Hoje, Ave Maria, já vem tudo. Abre um buraco lá no cercado do gado, uma cova e bota dentro. Diz que é o povo velho, tudo se forma. A mãe dela que a gente planta maniva, com 1 ano, ontem do ano ela já está boa de arrancar. Aí arranca, rapa, serra, espreme, e aí vamos fazer a farinha. Ah, não hoje, semana passada o cabelo, esperei no depósito, não tanto. Ainda enchi 2 depósitos, estou contando de comprar um pedacinho ali para fazer. Estou acabando de encher outro depósito. 300 contas o saco. Tem, é essa comida que foi fiar. Foi o que mandei fazer agora, pouco tempo. Fizeram a casa e os meus netos fizeram os fornos, meus filhos fizeram o forno. E botaram o tijolo e fizeram. Isso aqui tem 2 fornos. Um mexe de um lado, outro mexe do outro. Tem tudo. É, tem um ano que eu faço varinha, agora que é o tempo dela estar mentada. Mas agora, quando ele está no mundo, o povo não deixa estar quieta, não. É um chega e me dá, quero comprar um saco, outro quero 2, outro chega e diz, não vou vender toda não. Eu vendo, gasto dinheiro e fico meu depósito seco. É? Farinha de milho, faço farinha doce. E azeda tem mulher que gosta dela azeda. Agora azeda é quando ela passa uns 3 dias arrancada, relada lá. O povo manda saco de coco. E tem uma mulher, uma nora minha, e a filha dela, que tira tapioca. R$4 o quilo que ela vendia. Elas fizeram foi dinheiro. Mas o povo enchia. Aí tinha hora que, fé de Deus, eles não tinham descanso, não. Numa fornada, você entrava 4, 5 beijos. 2 de uma vez, no outro forno 2. E um carregava, o outro carregava. E vamos fazer o quê? Se o povo tem tanta vontade de comer, coma aí, meu filho. Ah, pode carregar, pode comer. Eu vi o via rodando, se balançando pra lá e pra cá. Aí a gente dizia o verso e a mulher se contava que piava. Eu mal lembro mais não. Ave Maria, a mulher se contava demais. Pra divertir a noite todinha. Salão de fumo, era mulher tudo. Naquela época não, que o que de fumo era 2 tostão. Cruzado. Hoje não, é R$1 e não quero nem juntar. É R$1 e tanto. Você, meu filho, pelo amor de Deus. O meu filho plantava ali muito fumo. Mas eles, esse ano, plantaram pouco. Eles plantaram, eu não sei direito não, mas eles plantaram umas 5 tarefas de mãe dela. É um terreno que eles têm ali no caminho do Serrote. Sim, no salão aí, tem um salão grande aí, outro, eu tenho outro lá onde eu guardo farinha. Aí as mulheres se juntavam, ela contando e vencia o dia do meu marido. Aí ele vendia aí, sei lá, que é uns compradores naquela época, e eu fumava tanto nesse mundo. Mas eu adoeci, deixei de fumar. Então, era cigarro, cachimbo, eu fumava demais. Mas eu deixei mesmo. Eu deixei porque eu comecei a botar sangue assim, eu fui fazer a consulta, aí o doutor disse, você fuma, desfuma. Depois você ou vai deixar, ou senão não vai parar. Digo, Deus defende. Aí eu deixei de fumar. Ah, mas ele morreu novo, ele criou a Eva, aí foram operar, e ele veio para casa, e quando ele foi, escorregou dentro de casa, já estava por dia.
Ele estava com mais de 8 dias que ela tinha chegado do hospital. Aí escorregou e caiu, aí quebrou. Ave Maria. Aí apanharam, carregaram para a rua. E da rua trouxeram para casa. Ele passou 1 ano deitado, só se virando pela mão do si, da si e deu. A vida dizia, assim, eu nunca pensei em eu morrer, deixar você tão novo. Mas quando eu morrer, faça 1 ano se casa. Eu digo, Deus me livre. E veio nisso. Arranjei casamento de cabarrico da fera. Como arranjei no Juazeiro, ficou doidinho. Ele ficou nessas casas que nós arranchávamos, era dele. Aí ele chamou a Manava, que era minha filha. A senhora conhece aquela mulher? Eu conheço, que é minha mãe. É homem, vá lá, diga que eu já tinha que fazer um negócio com ela. Eu fui. Que desejo? Ele disse, eu desejo muita coisa. Primeiramente você. Digo, mas eu não estou desejando você. Eu respondi ele assim. Ele disse, não diga, diga Deus. Aí, rapaz, se você quiser casar, nós casa hoje. Não quero que você gaste nada, eu gasto tudo que for preciso com você. Essas casas aqui, tudo é minha. Eu tenho 3 fazendas, tudo de puteira fechada, tudo de gado. Você pode montar os teus carros, nós vamos espiar tudinho o meu terreno da onde está. Mas eu me interessei demais, senhora. Liguei, mas o meu filho não quer. Ah, quando eu chamei o filho que contei, saltaram fora. Ele disse, quando ele estava cá, para morrer mesmo. Ele disse, olha, filho, eu sei que eu vou durar pouco. Está chegando o meu dia. E eu não quero que você sofra. Eu quero que eu reparte a terra com o filho. Mandou chamar o filho. Deu cada qual do filho uma tarefa. Agora, a minha parte, não dá para eu dar só a minha parte, dá com a sua. Aí vamos dar cada qual do filho uma tarefa. Aí deu cada qual do filho uma tarefa, cada qual da filha uma tarefa. E o restinho que ficou foi aqui embaixo, o cercadinho ali embaixo. E ficou aqui embaixo de umas 2 tarefas, pegado com a casa. Ficou para mim. É, 18 anos. Não sei, eu sei que ela está com o dia. E morreu. Ave Maria, Pai do Céu. Isso foi fato. Mas não tinha o que fazer. Eu tinha o maior prazer na vida. Ave Maria. Eu queria que ele estivesse ainda noitando com ele. Ele é uma pessoa boa demais comigo. O sapo de fumo, ele vendia sapo de algodão. Saía aqueles caminhões cheios de algodão por riba. Ele vendia sapo de feijão, ele vendia sapo de milho, ele vendia algodão, vendia sapo de fumo. O dinheiro todinho ele me dava para o guardar. Quem resolvia era ele, o dinheiro. Ele foi para o hospital, aí passou lá 1 dia, aí vai, mas não vai, trouxeram para casa que não tinha jeito. Aí quando ele chegou, passou 1 ano, foi aí no canal. Mandei fazer uma catatumba quando meu filho morreu, foi o primeiro que morreu. Já foi o meu marido, já foi 2 netos. Eu sempre me colocava no chão, sobrando, se meu filho me levantava. Ave Maria! Eu pego um pau e saio aqui por dentro da roça. Quando eu penso que não, meu filho vai atrás de eu. Ô mãe, mãe, ô mãe, ô mulherzinha atrevida. Você cai aí, fica aí. No meio do mato. Eu cheguei lá com o mostrei, meu filho, ah mãe, pelo amor de Deus, o que é mãe para uma coisa dessa, sei o quê. Eu estava com vontade de eu ir jurando, Mato Grosso jurando, Paraná. Fiz essa fé, eu tenho Deus, eu ir e vou de avião. Eu estou esperando sair um dinheiro que eu tenho para ir para a rua, que eu paguei as passagens para ir. Aí foi tempo que caiu aquela doença no mundo. Aí toda vez que o meu filho ia, eles queriam que de cada qual pagasse 100 contas. Ele ainda pagou umas 3 vezes. Eu digo, meu filho, você não paga mais não. Aí a vontade grande. Ah, se eu achasse um filho de Deus que me desse as passagens. É com uma glória. Tenho afiado lá. Às vezes eu estou acordando mais tarde, mas quando eu estou dormindo, estou na porta me chamando. Mãe, o que é? Que não levantou ainda. Já fico com Deus, coitado. Porque eu não vou para continuar, só vou para casa dos filhos. Eu tenho vontade de caminhar, mas não posso, porque eles não deixam eu ir. Com meu escolhido. Toda cara, todo comer, não dá para eu. Às vezes peixe, carne de galinha, eu tenho terreiro, eu crio mato de a gordura é toda que coisa. Eu não como um pedaço. Como carne de bola, carne.
carne de gado. E assim mesmo, quando chega, eu digo, meu filho, você viu matar cibone? É, eu vi. Você viu, mãe? Era uma marrã. Não engana sua mãe. E em casa, meu. Se um bicho adoecer para matar do meu telho para comer, olha o dedinho. Como não? Eu posso comer de rua, porque é de rua, quando vem. E da fraca, eu nunca como um quilo de carne de lá. É, carne, assim, os machos que matam por aí, caveiras têm vindo comprar aí, e mata, eu sei que os boi. Agora, tá pegando uns 3 meses, foi vendido 2 boi, um meu e um do meu filho. Esse daí eu sei que é sadio. Eles mataram de galo, que era, agora eu vou mandar fazer uma pesada. É, eles vão atrás. Ouvi falar que tem o gado vem adoece, a vaca veio da crina, num despacho, eles matam e vendem a carne pro pi. Eu como a corra numa coisa dessa, Deus me defenda, Deus me engane. Ainda agora, um dia desse, eu vi dizer que um boi popular morreu e eu vi dizer que tiraram a casa, chega, tava vendo por dentro. E o dono do boi pegou e roubou a braca. Ricardo, ele veio com uma mulher aí, conversou mais eu, ficou bem agradável, tudo, diga aí. Eu já tô velho na idade, se eu não souber, o meu filho sabe, pode falar para mim. Porque é muito difícil a pessoa ter essa idade que eu tenho e acertar muita coisa. O fé dele. Demais. Às vezes eu fico imaginando, é isso mesmo. Quem eu já fui para hoje é Deus, está me guardando. Agradeço a Deus, até demais, e a vocês que vêm fazer. A ave maior é tudo na vida. O meu filho para eu é tudo. Eu tenho um rebanho de filho. Eu tenho, quando é sexta-feira santa, a minha casa em topo, de neto, taraneto, é tanto que é engancha. E eu fico bem satisfeito que eu estudei. Quando é bem cedinho com o escuro, eu me assento ali na porta. Só eu chegando um, primeiro chega o filho, depois vai chegando a mulher, depois vai chegando os netos. E vai chegando e acaba enchendo. Neto, eu tenho neto e taraneto. É joelho, aqui é de joelho. É, me chama na santa. Ele chega e se ajoelha. Louvado seja Jesus Cristo. Aí eu digo, para ser louvado. Deus te abençoe. Aí o outro mesmo, Deus te abençoe. E aí vai. Que é arroz, o menino faz arroz de porco, faz feijoada, cozinha peixe, é tudo e come todo mundo. Que Deus proteja vocês, que dê muitos anos de vida, vocês e eu também. Com Deus Nossa Senhora na frente e vocês também. Tchau!